Fala aí pessoal, ligado no canal Lebrão Gamer, seja bem-vindo a mais um vídeo. Desta vez estou jogando pela primeira vez, cara, por incrível que pareça, um jogo aí tão que todos jogam quase, e eu estou jogando pela primeira vez. Então aí, por favor, aí não deem risada aí se eu fazer alguma coisa errada, porque eu não sei jogar mesmo. Aí aqui agora há pouco eu estava jogando, pelo menos pegar as manhas do jogo, né? Aí eu fiquei pensando, por que não encher isso aqui de dinamite, né, cara? O que que vocês acham, hein? Imagina a explosão aqui que não vai dar. Eu testei com algumas ali, faz até um negócio legal, faz um arrombo no chão. E agora estou pensando em fazer em tudo aqui, ó. Encher isso aqui de dinamite. Só não sei até eu cansar o dedo aí de tanto colocar dinamite. Estou aprendendo a encher aqui, hein? Então já vamos começar aqui. Aí eu queria que vocês também deixassem alguma dica aí para eu jogar esse jogo, né? Eu quero, pelo menos agora eu só tô zoando, né? Não vou jogar sério. Mas eu quero zoar por enquanto. Mas se você quer que traga um conteúdo aí legal pra vocês, já deixa aí nos comentários pra eu fazer pra vocês. Mas deixa eu colocando aqui, cara. Eu até vou acelerar o vídeo pra vocês, né? Porque ficar esperando encher isso aqui não vai ser fácil, não. Não tem nenhum jeito de colocar o negócio. Eu estava colocando antes. Só que apareceu um zumbi lá. Aí não sei o que aconteceu, que explodiu tudo, já tinha um monte. Aí fiquei com raiva. Mas agora eu vou colocar aqui tudo de novo. E vou fazer uma leve explosão aqui pra ver o que vai acontecer, né? Vamos ver, né? O título do vídeo vai ser assim: enchi de dinamite e olha o que deu. No que deu, né? Eu não sei até onde que eu vou fazer, mas acho que eu vou encher tudo isso aqui, esse quadrado aqui. Eu vou colocar de dinamite, TNT, né? Coitada dessas ovelhinhas aí. Se não saírem daí, vão virar. Não virar nem pó, não vai ser. Se você já gostou aí do vídeo aí, se gostou do canal pelo menos, né? Aí tem vários tipos de jogos aí, já se inscreva no canal, você que não é inscrito, né? É, curta o vídeo, ajuda aí a divulgar o canal, que já estamos com nossa, até esqueci. Estamos com uns 300 e poucos inscritos já. E ajuda a gente aí, dá uma fortalecida aí no canal. Que pretendemos agora montar o PC novo e vai trazer conteúdo, jogos, né? Jogos aí da atualidade aí, uma qualidade boa. Opa, deu uma leve bugada aqui. Pra você ver, ó, o PC ele é tão ruim, tudo bem que tá gravando, né? Mas ele chega a ser tão ruim que acontece isso. Ih, tá tocando a musiquinha aqui, hein? Ixi, fodeu. Mas então, eu vou dar uma acelerada no vídeo e quando eu estiver pronto eu volto. 2000 years later. Então, pessoal, voltando aqui, já coloquei um bom tanto, né? Não tem ideia de quanto eu coloquei. Eu pretendia colocar tudo aqui, mas vai demorar muito. Mas eu só vou explodir essas daqui mesmo, ó. Vamos ver o que vai acontecer, hein? Aqui já tem um bicho lá, uma caveira lá, não sei o que é aquilo. Aqui tem umas ovelhas, olha, gente, eu tô avisando, saia de perto que o bicho vai pegar, cara. Tá. Deixa eu descer. Deixa eu pegar um negócio aqui. Acho que é isso. Vamos colocar aqui. Ok. Deixa eu. Ainda tô perdido aqui nos botões. Isso. Vamos fazer uma linha. Sem certeza que vai ficar aí? Então tá, eu avisei. Você não vai ter nem como reclamar depois. Mas aqui acho que tá bom. Não sei se eu vou morrer. Eu acho que não. Não é tanto assim também não. Da próxima eu faço mais. Acho que é a alavanca, né, que precisa. Estava olhando o vídeo antes. Cadê a alavanca? Tem que colocar aqui. Isso. Pra eu puxar agora essa porra.
Opa. Ele destrói. Pra vocês verem como eu não tô mentindo que eu não sei jogar. Não, já tem. Só passar aqui. Ai, meu Deus. Vai explodir? Zoei, acho que tem que... Mas sobe, sobe. Acho que agora vai, hein? Agora vai. Cadê? Eu acho que está indo. Tá saindo um negócio ali. Vai explodir. Acho que coloquei muito, devia ser menos. Sai daí, ovelhas. Ué, não vai? Está chegando, já está chegando, né? Dá uma olhada. Acho que tá ainda, falta esse aqui, ó. Que explode na minha cara o negócio. Vamos aguardar um pouquinho. Eu não sei se eu fiz certo também, mas acredito que eu fiz certo. Sai daí, cara. Sai, sai. Ou não. Mas achei que ia ser rápido. Vamos pôr outra dinamite aqui pra ver o que acontece. Espera aqui, ó. Você sai. Vamos ver agora. Fica outra aqui ainda. Uma em cima, duas em cima. Uma só. Vou tentar de novo. Agora tem que ir, hein? Mas eu acredito que eu fiz certo, é assim mesmo. Ele era pra explodir, cara. E agora tá cheio, ó. Ah, eu vou achar outra coisa pra explodir isso aí. Não sei mesmo. Ver se tem alguma coisa que dá pra eu jogar ali. Explodir tudo. Vamos ver. Eu vou jogar alguma coisa, você não tem ideia o que tem que fazer, como é que faz. E agora? Não lembro como que eu fiz antes. Vou só dar uma porrada lá e explodir tudo. Acho que deve ter, eu vou morrer. Tá, vamos fazer o diferente aqui. Vamos descer. Não, para aí. Vamos ver se eu consigo ligar outra aqui, ó. Cadê a letra E? Ah, de novo, eu já tenho o negócio. Ah, ligou ali. Bom, vamos ver agora. Vai, cara.
Oh, caramba. Que agora vai, hein? Vai. Não vai ainda. Ah, eu vou meter a porrada nesses negócios aí. Já peguei raiva. Cadê? Vem aqui. Qual que explode se eu bater qualquer um? Acho que se eu bater ele não explode, ele só. Aí ele só desmancha. O que eu faço agora? Que eu achei que era esse negócio aqui que coisava e pegava fogo. Vou ter alguma coisa a ver com isso. Isso aqui não. Ai, carai. Eita, cuzão. Eita. Nossa, chegou bugando o computador. Eita. Eita, pega. Ah, descobri agora. E olha só, eu fiz um arregaço no negócio. Acabei com o mapa do jogo. Nossa, olha. Antes era só, não era tanto assim. Olha, acabou com o jogo. Nossa. Ah, mas o vídeo é esse aqui então. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreva aí pra ajudar o canal. Se você quer que faça mais algum vídeo, só que jogando aí sério, já deixa nos comentários. E obrigado por assistir. E até o próximo vídeo. Fui!